as trevas devem temer a mim. Prontos para o próximo evento? Vocês têm 30 segundos. Sobre as asas da noite. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Briga por prêmios. Se esconde por todos os cantos. Sua equipe recebeu um efeito positivo.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Última sobrevivência no ciclo de fogo. Venceu o evento. O inimigo foi eliminado. As trevas devem ter a mim. Chama.
Olha que resolvido.